No capítulo desta quarta-feira, na novela Jesus, às 21h, na Universal Vision TV. Ainda tem a sua fortuna nas mãos do centurião, não tem? Sim. Sim. Esse senhor não pode ficar em posse de um romano, Madalena. Petrônio nunca descumpriria uma lei. Ainda ama esse homem. Isso é algo que não lhe diz respeito. Você escolheu seguir Jesus. Precisa andar com um homem que seja do seu povo. Está pensando em mudar de ideia. Não sabe que não, Tiago. Se ele estiver bem, eu não tenho o direito de interferir. Ela bem. Mas eu preciso vê-lo. Por favor. Escreva o que eu te digo. Jesus não sairá vivo dessa Páscoa. Passará o céu e a terra. Porém, as minhas palavras não passarão. Vigiem em todo tempo, orando para que possam escapar de todas as coisas que têm de acontecer. E sejam dignos de estarem em pé na presença do Filho do Homem. Estamos com poucos recursos. As moedas já acabaram. Judas disse a Filipe que sim. Talvez devesse ir para Jerusalém. Sabe que não é prudente, Lázaro. Minha esposa está lá sozinha, isso não é certo. Suzana não está só. E ela sabe se cuidar muito bem. Melhor do que você, inclusive. Tenho certeza que é isso mesmo que deseja, filha. Tenho, mãe. Eu preciso ter certeza de que meu filho está bem. Só assim eu ficarei sossegada. Teremos um noivado prolongado para ver se é isso mesmo que queremos. Como quiser. Bique continua seguindo Nazareno. E pretendo continuar seguindo. Pro resto da vida. Deve saber que Caifás e o Conselho Judeu não veem com bons olhos. Você pode ficar tensa. Eu sei. Jesus nos preparou o que está por vir.